amores, tudo bem com vocês? Hoje vai ser um conteúdo muito diferente. Vai ser um vlog de uma hora lá no aniversário da Maria Cecília, irmã da Maria Clara. Gente, com certeza vai ser muito legal. Olha aqui, eu já pus o meu look, o meu tênis, olha, ele brilha. Já pus o meu acessório e também já fiz a minha maquiagem, né? Porque não pode sair sem maquiagem. Eu tô com a minha touquinha, aí eu fiz um penteado, gente, ó. Que lindo, ó. Trancinha, né? Bem basiquinha, nem tá chique. Gente, eu tô achando que eu tô muito linda. Olha aqui, eu tô escolhendo mais alguns acessórios. Deixa eu ver aqui qual que eu vou usar. Acho que anel eu não vou usar nenhum. Agora eu vou mostrar o pessoal aqui da minha casa. Mamãe, deixa eu te mostrar. Oi, mamãe tá maquiando, amor. Ó, minha mãe já passou a base, né, mãe? Já. Agora eu vou passar um blushzinho. Um blushzinho. E um rímelzinho. E um rímel, né? Deixa eu ver seu look, mamãe. Dá uma giradinha. Não, ainda não. É, ela vai colocar esse... Como é que fala? Esse colete aqui, colete. Mamãe? Na hora que vai. Estiver pronta, eu mostro pra você. Dá giradinha. Que linda! Agora eu vou mostrar o Renanzinho dele. Toque, toque! Você não vai de preto não, né, Lucas? É festa de criança? É, né? Da Maria Cecília, tá fazendo 6 anos. Eu vou de Homem-Aranha. Não é tão de criança assim não, né? E não é festa fantasia. Eu vou de Fofão. Acabei de falar. Não é festa fantasia. E aí, Sofia, o que você achou do meu look? Oh, que look lindo! Pode falar que eu tô elegante, hein? Bom, tá mesmo, blusa roxinha, né? Tá lindo. É, com certeza eu tô muito bonito mesmo. Mas roupas especiais para ocasiões especiais. Aqui, é muito estilo pra uma pessoa só, beleza? Dá uma segurada aí, tá? Tá se achando, né? Deixa eu ver seu cordão, deixa eu ver. Parece não marca texto. Aí que se beleza fosse crime, você não queria ser preso, viu? Ah, I love you, baby. Renan, levanta aí. Se liga, nessa meia minha aqui, deixa outfit. Essa meia que ninguém tem. Do Sonic? É, do Sonic. O que você achou da minha, Sofia? Deixa eu ver. Look, deixa eu ver, que linda! De borboletinha, bem chique. Deixa eu ver seu tênis. Dourado com duas linhas rosa e amarelo. Cores Nossa, lindas. E a minha make? Arrasou. Deixa eu ver sua make. Uou, brilho, né? Muito bonito. Galera, agora eu vou mostrar pra vocês o look da minha avó. Vovó, cadê você? Ela não tá embaixo, que eu sei. Ela acabou de ir aí embaixo e sumir. E subindo. Eu acho que eu tô indo na direção errada. Pra cima. É, pra cima, ô, vovó! Tô ouvindo a voz dela, ela tá por aqui. Vovó, achei! Gostou do meu look? Olha a make dela, gente, eu que fiz, deixa eu ver. Fecha o olhinho, tá muito linda, deixa eu ver sua roupa, dá uma giradinha. Muito linda! Mamãe, você já tá pronta? Ainda não, amor. Ela tá colocando os acessórios, já, gente. Já, já eu mostro pra vocês o meu look. Ok. Tudo certo. Gente, eu tô muito ansiosa, feliz, porque eu vou encontrar a minha melhor amiga, né, gente? E agora tá mais bonita porque eu coloquei mais uma coisinha, o arquinho. O arquinho? Tá mais bonita. Gente, eu esqueci de uma coisa. Eu tenho que passar o meu perfume, né? Pra ficar bem cheirosinha. Abre aqui pra mim, Liz. Eita. Caiu o meu creme, gente. É, deixa eu abre, aqui. Abre a tampa, puxa. Deixa eu espiar aqui. Clique, clique, clique. Prontinho. Bem cheirosinha. Você quer também? Quero sim. Eita, eita. Clique, clique, clique. Prontinho. A mágica da fada, né? Cheirosinha. Quer levar esse perfume? Eu vou levar, né? Por quê? É pra aqui, né? É verdade, tem que tampar. E aí, família, qual que é a expectativa da festa? A expectativa é que tomara que tenha bastante beijinho lá pra mim. Beijinho, mano? Beijinho? Você tá carente, mano? Beijinho. Não é esse beijinho para nojento seu, não. Não, mas tem que ser carinhoso com os amigos, né? É aqueles beijinhos lá de comer. Um beijinho aí, ó. Ah, lá, brigadeiro. Eu com você, homem. Não, eu quero brigadeiro. Gente, que eu quero isso? Brigadeiro.
Não é beijo. Calma, para de brigar. Eu quero brigadeiro. Você quer brigar? Não. Vocês que se virem pra lá, eu quero brigadeiro. Ele ficou com medo de falar beijinho porque o cara sabia atrás da câmera, né? Fala a verdade. Fala aí. Fala. Você quer beijinho também? Fala aí. Fala. Beijinho. Fala. Fala beijinho em pé do Carlão. Ó, Carlão. Fala. Beijinho. O Carlão mandou. Oh, oh. Tá, e brigadeiro? Brigadeiro também, né? Brigadeiro eu gosto. Ah, tá. Bom, o bom de uma festa, galera, é que tem tudo que todo mundo gosta. Tem beijinho. Tem comida. Brigadeiro. Que é tem música, tem os amigos pra gente se divertir. A dancinha da comida. Que é X-tudo. Que é X-beijo. Vai cair que balança os peitos. Que é X-tudo. Vai cair que balança. Aí que só pensa em comida, só é verdade, mãe. O quê? Toma balançada do sanduíche. Não, pra fazer isso parece um esqueleto balançando. Bom, galera, então, ó, daqui a pouquinho a gente vai mostrar tudinho que tem lá na festa da Maria Cecília. Ô, mamãe. Por quê? Por que você tá levando essa sacolinha? Essa sacolinha é pra me trazer uns docinhos pra casa, não é pra você contar pra ninguém, não, menina. O Lucas gostou disso aqui. É, né, Lucas? Vou encher essa colinha de doce. Gente, deixa aí nos comentários se vocês também levam docinhos pra casa. A minha mãe leva. Sofia, para de me dedurar, Sofia. Oi, gente, tudo bem com vocês? Acabamos de chegar aqui no salão de festa, onde a Maria Cecília está comemorando o aniversário dela. E olha quem eu acabei de encontrar. O Bião Valadares! Oi, gente! Como é que você tá, Sassu? E aí, gigante? Eu tô bem! Oi, demais? Pô, vocês estão bonitos, hein, galera? É, vocês estão bem, cara. Pô, tá pensando no look, hein, Carol? Olha aqui minha Barbie, ó. Olha que meu Deus! Caramba, você vai casar mesmo com a Barbie, Bião! Se Deus quiser, é abençoada aqui um aninho. E eu quero ser o padrinho, Sofia! Eu quero ser a Dominha! Eu quero que você seja o padrinho mesmo, porque o padrinho também é mais caro, né, amor? A gente separou o carro pro Carlão. É, mas... vocês merecem, né? Ah, tá bom demais. Gente, olha só como que tá linda a decoração dessa festa, Sofia. Tá mesmo, deixa eu mostrar pra vocês. Olha que linda! Gente, eu amei essas cores. E olha só aquilo ali, Sofia. Tem o M e o C. De Maria Cecília. É, com certeza são as iniciais do nome da Maria Cecília, exatamente, né? A nossa amiga. E eu acho que essa festa está simplesmente fantástica. Deve ter muita coisa legal por aí. Tem alguns brinquedos. Posso dar um spoiler? Pode. Fiquei sabendo que é tema do YouTube, tá? Mentira! Sabiam? Eu não sabia, pra mim é surpresa. É tema do YouTube. Ah, então é por isso que as cores são branca, vermelho e preto, exato, Biel. Exatamente. Caraca, ela acertou muito no tema da festa, exatamente, Sofia. Verdade. Bom, com certeza tem uma coisa que a gente vai gostar muito também nessa festa. A comida! A comida! Até porque trituradores mega! Carol, você gosta mais do salgadinho ou dos docinhos? Docinho. E você, Sossô? Ah, dos salgadinhos, né? É, sei não, você parece uma formiguinha de noite lá em casa, tá? É, mas não conta pra ninguém não, viu, gente? Nunca vi Nutella na casa da Sossô. É, nunca vi com pote cheio. É, pois é. Gente, agora a gente vai mostrar pra vocês como que tá lá dentro. Porque eu ainda não entrei, eu ainda não sei como é que tá, mas eu acredito que deve tá lindo, né, Sofia? Deve tá muito bonito. Não acredito. Olha só quem acabou de chegar aqui, gente. Vou mostrar pra vocês. Jéssica. Quase atrasada. Um pouco. Mas ainda tem, tá, gente? O que importa é essa na festa. É. Eu não posso falar muita coisa, não, que a gente também acabou de chegar, né, Sofia? Bem atrasadinha, né? E, Jéssica, você arrasou no look, hein? Tá muito linda. Nossa. Quase que a gente ia combinar. Pois é. Verdade. E qual que é a sua expectativa pra festa, Jéssica? Muita, quero comer doce. Sério? De docinho e salgadinho. E eu quero brincar também. Eu amo brincar. Vai que eu brinco. O bom da festa é que tem tudo que a gente gosta. Tem comida pra quem gosta, tem bebida, tem música pra dançar, né, Jéssica? Tem muitos brinquedos e o melhor de tudo, os amigos pra isso gente brincar. E também aqui tem uma como é que fala? Uma passarela pra dizer. Sério? Aí eu sério? Vamos lá. Nossa! Bora. Olha só, e eu vou te contar uma coisa. O Daniel falou que o tema da festa é de YouTube. Sério. Então vamos entrar e vamos explorar tudinho que essa festa tem pra gente. Bora lá. Ó, essa aqui é a área e ali em cima também. Essa aqui é a tirolesa. Ó, tirolesa. Sim. Aqui, sendo aqui. Esse aqui sobe e desce, é muito radical, muito legal. Sim. Vamos
bonitinho. Nossa, gente, o que, que é isso? Que brinquedo que é esse? Eita. É meio espremido, mas dá. É meio espremido, mas dá. Passei. Pode vir de tênis, Maria? Pode, Maria? Pode, só que eu tô de tênis. Aí, vamos, vamos. Aí eu não tô conseguindo. Ai, meu braço tá doendo. Sou. Esse aqui não tem fio. Olha aqui. A continuação. Aí a gente vai aqui, né? É ali a continuação? Sim. E ainda tô com medo. Eu não sei se eu vou ir, não. Peraí, Maria, peraí que eu cansei. O meu braço tá doendo. E ó, ali é a parte da Nuff que a gente vai também mostrar pra vocês. Super legal. Sim. Muito legal. Vamos pra cá primeiro? Aqui tem esses balões. Aqui é gigante, gente. Olha daqui de cima tudo. Lá em cima. Tem a parte dentro de baixo. Quando é... Sofia! Eu tô com medo. Gente, olha a festa. Gente, dá muito medo de ficar aqui em cima. Olha a altura. Gente, eu também cansei muito. Mas vamos continuar, vem. Gente, olha isso. Dá muito medo de cair. Gente, tem muito calma. Para de balançar, Maria Clara. Mesmo? Não, calma. Outra só vem. Maia! Depois. Agora como é que faz pra ir na tirolesa? Ó, a tirolesa é meio complicada. Então a gente deve explorar e depois a gente vai nela. Boa. Bora lá na noite. Olha, ali tem várias partes super legais. Aqui é o toilet. Banheiro, né? Aqui é o área de monstros. E aqui? Okay. Uma de novo. De novo? Vamos lá em cima. Bora, vem. Ó, você não vai me levar errado. Eu não vou ficar perdida igual fiquei lá no brinquedo. Ó, oh, quem tá aqui, Kaique? Olha... Ah, não, vocês não estão comendo aqui em cima, não, né? Vamos, aí, o que tá aí? Não, o que é comigo?
preciso lá na Garana Maria, mas agora nós estamos comendo, né? E eu... Até o final ocupado, então a gente vai depois. Tá. E aqui, eu quero passar aqui, ó. Vamos passar aqui, bora. Vem. Vem, Maria, vamos passar por aqui, Caí. Gente, é muito bom! Nossa! Eu vou cair? Eu acho que a gente vai em mim aqui. Agora nós vamos aqui. Tá bom, frango. Vai! Tô afundando! Gente, onde a gente tá? Nós estamos na casinha, né? Vamos descer? Vamos. Ó, aqui é meio espremido. Mas não gente do céu. Olha o buraquinho. Misericórdia. Tá tudo escuro aqui. Gente do céu. Onde nós estamos indo parar? Na casa do palhaço. Ó, a Sofia tá ali. Tá conseguindo? Ai, tô conseguindo. Finalmente, claro. No, agora sim. Tá um lugar pleno adequado, né? Nossa. Ó, a Sofia tá aqui em cima de mim. Chegamos em terra firme. Chegamos! Também. Bora. Vamos. Onde a gente vai agora? Eu quero ir... Na tirolesa. Ô, batatinha, batatinha, Maria. Batatinha, que delícia. Olha, tem pizza, pão de queijo, pipoquinha. Nossa, aqui tá mais saboroso, hein? Ô, gente, vamos vir ali? Vamos. Bora, gente, vocês vão nesse brinquedo super radical? Sim. Sofia, você tem coragem? Começou! Gente, essas meninas são muito corajosas. Deixa aí nos comentários se vocês também teriam coragem. Caraca, tá muito alto! Até na hora do medo, né? Qual que é a sensação, Maria? Qual que é a sensação, Sofia? Meu Deus, eu não teria coragem, não. Renan, olha o que essas meninas estão fazendo. Taca a pastel nela. Cara, não. Ô, Mari, pode ser você? Não. Eu acho que você corta mesmo, meu bem. Você? Gente, ó, pode ter certeza que eu não posso. O Daniel nem quer ser, não paga o Daniel. É verdade. É, gente. Eu acho que a Maria tem razão, realmente. O Renan é muito magrinho, né? Meninas, agora me conta aqui qual que foi a sensação lá naquele brinquedo. Foi incrível. Foi mesmo. Meu Deus. Bom, então mostra a gente agora outro brinquedo, Maria. Vamos. Ó, quando a gente foi na nossa, eu ficava ocupada, mas agora a gente pode ir lá pra testar. Na tirolesa? Uhum. Você tem coragem, Sofia? Eu tenho. Você também, Sofia? É, gente, eu tenho duas Sofias corajosas. Bom, então vamos lá, né? Gente, agora nós vamos mostrar a plataforma 360. Como é que funciona isso? A plataforma vai ficar aqui em vídeo. Mentira! Sério? Podem ir, quantas pessoas? Quatro! Então vamos nós quatro! Bora! Bom, então a gente vai nessa plataforma 360, mas pra gente ficar bem legal, bem bacana, Sofia, a gente precisa pegar alguns materiais, né, Maria? Sim! Tá, então escolhe o seu primeiro, Sofia! Tá bom, deixa eu quero o óculos!
Tá, deixa eu ver seu óculos. Olha, e é roxo, da cor do canal da Sofia, hein? O que você vai pegar, Maria? Ah, eu quero pegar esse. Nossa, ficou bem bacana, hein? Nossa, Sofia, ficou muito legal. Combinou com o seu look, né, Sofia? Bom, gente, e eu que sou muito discreto, eu vou pegar esse óculos amarelo aqui, ó. Todo mundo vai ter óculos aí? Todo mundo preparado? Sim! E aí, o que, que você achou? Você acha que eu fiquei legal? Ficou estiloso. Tá, então agora sobe aí, meninas. Eu quero subir. Tá. Mas será que eu vou caber aqui? Vai, se eu subir aqui, eu vou cair. Então, então vamos lá, renda aí, Maria. Vem cá, Sossô. Vem cá, Sossô. Como é que é? Arruma a gente aí. Você acha que vai dar certo? Vai dar certo. É isso aí, né, gente? Ó, todo mundo tem que estar bonito, tá? Tem que ficar de costa, tá? Sofia, capricha na dancinha aí, tá, meu amor? Maria, capricha na dancinha, tá? Como é que é que dança? Eu não sei dançar. Aí, ó, já deu errado, ó. Já deu? Olha lá! Ô, gente, é só comigo que acontece uma coisa dessa lá. O telefone caiu. Não é possível. É só comigo que isso acontece. Eu tô falando. Meu Deus, gente. A culpa é sua. Sou eu, gente. Meu pé é grande demais. Vamos lá. É isso aí. Ô, gente, tem coisa que acontece só com o Carlão Bombadão. Não tem jeito. E com a Maria, né? Ah, Carlos, você que criou isso. A culpa é sua, tá? A culpa é de quem, Sofia? Agora sim, hein? Vai! Dança, Maria! Quebra tudo, Sofia! Eu tô dançando igual o bonecão do poço aqui, ó. Faz o coraçãozinho. A dança é pouca pra passar vergonha pouca. Ô, Sofia, o que, que você achou? Vamos ver o resultado, né? É. O que, que você achou, Sofia? Muito legal. Você quer ir de novo? Quero. Você gosta de dançar, hein? Vamos lá, vamos ver o resultado, Sofia? Bora. Bom, espero que tenha ficado legal, né, gente? Alguns momentos depois... Gente, a nossa dancinha ficou fantástica! Mostra pro pessoal de casa aí, editor! Love, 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 tu não quis, quis, quis. Agora tu sofre, baby, ok? Você já tá até suando. Deixa eu te contar, a melhor parte da festa. Subi em cima pra ir no iSort, né? Cheguei lá, um banquete assim de mini pizza, cachorro quente. Eu fiz a festa, da festa. Né? Ele comeu, foi tudo, não funcionou nada pra mim. Bom, agora vamos mostrar outro brinquedo da festa. Gente, inacreditável. Liz, o que você tá fazendo aí? Você é muito corajosa. Qual que é a sensação? Muito legal, Liz. Ela é muito corajosa, Maria. Nossa, eu não teria coragem de descer nesse brinquedo radical, não. Nem eu. Mas você desceu. Ah, nossa, Liz. Qual que é a sensação, princesa? É, eu quero saber se você tem coragem de descer naquele brinquedo ali. Sujou. Ele é muito medroso. Gente, olha só, invadiram a festa, Sofia. Gente, essa festa tá muito legal. E aí, Jack, o que você tá achando da festa? O que você achou, Sofia? Eles dançam muito! E aí, gostou? Eu amei! Olha aí, outra dança! Vou lá ralar ele, hein? Gente, quem que vocês acham que dançou melhor? O Renan ou esses dois personagens? É meus irmãos! Tá muito legal! Eu vou tentar comer! Vai, Lucas!
vez, Renan. Vai lá, vai lá. Ei, Renan, vai. Vai, Renan. Vai. Aê. Paulista. Vai minha música, vai tocar. Minha música vai tocar. Eu desafio você fazer um passinho paulista. Jaque, vem cá, Jaque, vem cá. Ô, Jaque, eu tô desafiando o Renan fazer um passinho paulista, que foi desafiando pra dançar. Vai lá, Renan. Fazer essas músicas aí, não pode não. Olha, Renan. Olha, produção. Vocês viram que eu fui e fiz a dancinha da malemolência e ele não foi, né? O que você tá achando deles? Tá dançando, amor? Uma eternidade depois. Sofia, chegou a hora tão esperada. Agora eu quero ver se você vai ter coragem de descer na tirolesa, hein? Então tá bom, você também vai ter coragem, Maria? Não sei não, eu quero. Você tem coragem, Sofia? Essa eu quero ver. Galera, chegou a hora da Sofia subir essa escada e descer na tirolesa. Caraca, tá ficando cada vez mais alto. Mas a Sofia é mesmo muito corajosa, né, Sofia? Você acha que ela vai conseguir? É, eu também acho. Você acha que aquela menina ali, a Sofia, vai conseguir? E você também tem coragem? Ô, Carlão, você já viu o Chaves? Cadê? O Chaves. Ó, o Chaves. Agradei o Chaves e o Kiko. Ô, Chaves. Ô, Chaves. A Chiquinha vai descer a tirolesa. Lá em cima. Caraca, ela desceu mesmo. É muito alto e muito rápido. É, galera, deu muito certo. Realmente, a Sofia é muito corajosa. Ô, Carlão, será que essa tirolesa aguenta eu? Você quer mesmo que responda? Mas pode responder, qual é o problema? Melhor não arriscar. É, eu acho que não vai dar muito certo mesmo não. Tô um pouquinho acima do peso, tá? E aí, Thiago? Você já comeu um pouco do morro com presunto? Sim. Eu sim. Eu tinha fantasia de tamanho. Aqui, ó. Não tinha fantasia de nhonho. Só tinha de sua barriga, só aquele. Ô, Biel. Olha o Chaves. Meu Deus. Peraí, peraí. Ele queria vestir a fantasia do nhonho, mas não coube. Então agora é meu pico. Galera, e cadê o Jaiminho? É que eu prefiro evitar uma fadinha. Eu prefiro evitar uma fadinha. Eu perco quando você é a piada. Totalmente. E aqui, deixa eu te falar. Você já viu que o seu Madruga tá na festa também? A vila do Chaves tá toda aqui. A Pops. Seu Madruga. Seu Madruga. Ó, mentira que eu pago o aluguel, viu? Ele paga o aluguel. Ele falou que paga o aluguel. Papai, a gente ainda não explorou lá em cima. É verdade, Sofia. E eu tô muito curioso pra saber o que tem lá em cima. Porque aqui embaixo tem muita coisa legal, né, Sofia? Tem muita coisa legal. Vamos ver o que tem lá em cima? Vamos ver. Também é legal igual aqui embaixo, né? Olha só, isso daqui é maravilhoso, né, Sofia? É muito bom, olha, gente. Olha só como é gigante esse salão de festa, é Sofia. Muito grande. Gente, olha aqui. Nossa, Sofia, tem vários escorregadores aqui para as crianças brincarem. Caramba, Sofia, olha só, tem muitos escorregadores. E ainda tem comida. Nossa, essa parte é muito boa, né, Sofia? E tem muita comida. Olha só isso aqui, galera. Tem pizza. Papai. E tá muito boa. Muito boa. Vamos passar
túnel. Vamos lá. Vai. Nossa, Sophie, olha só esse túnel. Onde será que isso aqui vai levar a gente? Eu não sei, tem novos colores aqui. Olha só, é muito bonito. Quantas cores, Sophie? Olha só, tem um fantasma aqui. Sophie, que irado! Tem uma abóbora, cereja. Gente, é um labirinto de verdade. Gente, Sophie, que irado! Eu nunca tinha entrado num labirinto de verdade. Vamos tentar sair dele? Pode. Vamos por aqui, ó. Nossa, Sophie, não é não. Você chegou no final do labirinto. E agora? Como é que a gente vai fazer pra sair daqui, Sophie? Alguém me ajuda! Estamos presos no labirinto! Sophie! Ajuda! Vamos tentar encontrar a saída, que a gente não pode perder a festa, né? Vamos... Ah, vamos ver por aqui. Ai, Sophie. E agora? Tá tocando música lá embaixo. Era pra eu estar dançando. Então vamos procurar a saída rápido, Sophie. Pode tentar por aqui. Ah, eu acho que não vai dar muito certo. Vamos tentar por aqui, Sophie. Por aí? Não, Sophie. Vamos... Corre, Sophie. À direita. À esquerda, Sophie. Vamos direto. Isso. A gente precisa sair daqui rápido. Meu Deus, aqui não. Ai, estamos presos no labirinto, Sophie. Nossa, estamos presos no labirinto, Sophie. Como a gente vai fazer para sair daqui? Estamos presos, Sophie. Ai, gente, como que a gente vai fazer para sair desse labirinto? Estamos completamente presos. E a gente está perdendo toda a festa. Ah, eu acho que a gente conseguiu encontrar a saída, Sophie. Eu acho que a gente conseguiu. Vamos curtir a festa. Corre, Sophie. Gente, que aventura incrível. Nós entramos num labirinto, mas nós conseguimos sair, né, Sophie? Conseguimos. Vamos curtir a festa. Kaique! Gente, o Kaique tá agachado aqui debaixo da mesa, comendo toda a comida! Que foi? Não acredito, o Kaique deve ter comido mais de 30! 30 cachorro-quente! Ô, Carlão, eu não acredito que não foi 30, não! Não foi 30? Foi menos? Não! Foi... quase que idade! Bom, eu não vou falar quantos cachorro-quentes ele comeu, porque eu não quero revelar a minha idade. Mas foram muitos. 60? Não. 60 não. Separa! Ah, seu idoso, não adianta você ficar com raiva, não. Você vai ficar com dor de barriga. Pelo menos eu vou ficar velho. Vai ficar careca, correndo. Eu tô tão cheio de me nessa roda e eu desmaio. Gente, eu tô muito ansiosa. Porque a Maria faz a Maria Clara, mas a Maria Cecília. Não naquela portinha, elas vão sair. Eu não sei o que vai acontecer, mas eu tô muito ansiosa pra saber o que vai acontecer. É, galera, chegou a hora mais esperada da festa, a hora dos parabéns. Já que as meninas entraram pro camarim, eu acho que elas vão trocar de roupa. O que você acha? Nossa, um gigante! É o super raio? É o flash? As luzes apagaram. Sophie, você acha que ela vai vir com qual roupa? Eu acho que ela vai vir com um vestido maravilhoso. Você acha? Ela pode vir também, sabe qual cor? De roxo, da cor do seu cabelo. Será? Eu tô muito ansioso. Será que elas já estão vindo?
Ei, não é você o aniversariante, não. Mas o Lucas é um tonto, né? Tô muito feliz. Quero meu aniversário de... Tem meia hora que eu tô esperando esse Natal para mim. Não tem agora nada. E aí, Renan, quem você tá sendo feliz? Perdeu a câmera. Agora quem manda aqui sou eu. Você tem um problema? Eu enganei o velho. Aí, ó. Ficou a estátua. Tô esperando você devolver a câmera. Gente, vou devolver a câmera aqui pra ele. Não, ele vai perder meu cabelo. Põe o cabelo do Lucas aqui. Põe. Olha lá, pegou a câmera. Não me atrapalha mais. Não atrapalha o meu vídeo. Tem uma moça que tá ali triste. Não tem a ver com o seu. Não posso falar, não pode mostrar. Ela tá tipo assim, ela tá fazendo assim. Veja no vídeo, bota um pouco. Vai meter no vídeo aí. Tá no 45 minutos e 30. Eu tô muito curioso, é tipo, depois você faz um bar aí, tá? Pra gente poder. Quem achar, eu dou R$1.000 no Pix. O bom é que o editor sou eu, ele tá mandando eu pôr lá, assim que eu tô do lado dele, né? É pra você me esquecer, né? O que foi, Lucas? É pra me esquecer, porque ela é meio... Será que agora vem, Sofia? Ô, Gustavo! Gustavo, a gente tá muito ansioso pra ver como que esse menino está vindo aqui de novo. Eu não quero me YouTube. Sofia, o pai da Maria Cecília já deu um spoiler aqui pra gente. A roupa é personalizada do YouTube. Gustavo, realmente você manda muito bem. Você não poderia ter escolhido. Você é nota 1000, campeão. Ô, Carlão, eu tenho medo de escuro. Isso aqui tá muito escuro. Me ajuda. O Lucas te depende. Desculpa. Pode. Ah, vou chamar a atenção, Lucas. Você fica quieto. Chegou a hora, Sofia. Como será que elas vão vir, Carol? Vai entrar agora, ela vai entrar agora. Olha. Cadê a fila? Vem cá, parada. Bom, acredito que deve ser por uma coisa muito boa, né, Sofia? Porque essa fila são coisas legais demais, né? Como é que é, Sofia? Você sabe pra que é essa fila? Então me conta aqui. É pra tirar uma fila. É pra quê? É um brinde. Que legal, que irado! Realmente, essa peça tem muitas coisas fantásticas, né, Maria? Sim. 6 horas e meia depois. Parabéns a você, nessa data querida. Viva Maria Cecília! E para Maria Cecília, é tu morada! Tudo! Então, como é que é? É Big! É Big! Agora chegou a hora de comer os docinhos. Nossa, Liz, vocês pegaram muitos docinhos, né? É, amor. Qual que você queria? Mas eu divido com você. Mas aí a sua irmã divide com você. Mostra aí o que você pegou, Sofia. Esse bolo é colado. Liz, você pegou brigadeiro. Nossa, que delícia. Ô, oh, Renan, não conseguiu botar esse. Ei, não pode não. Ô, gente, pode.
dia. O algodão doce acabou. Não fazem mais. Aqui, Sofia. Obrigada, Luca. Eu vi direito. Você tomou o algodão doce da Maria? Ele já comeu. Amigo que é pra essas coisas, né, Maria? Luca! Galera, o meu pai e o Biel vão fazer uma coisa super radical. Eles vão ir nesse brinquedo, gente. Que legal! Olha isso! É muito legal, né, Sofia, pai? Eu não sei não, porque eu não sou tão aventureiro e corajoso como você. Eu tô com um pouquinho de medo. Mas bom, você não sabe que eu na frente da Luana, né? E eu não posso ficar sendo medroso perto dela, então eu vou ter que ir. Ai, que verdade, você tá maluca. Chegou sua vez. Chegou minha vez. Ai. Bom, Sofia, eu tô com medo. É, mas vai com medo mesmo, pai. Não tem problema. Mas você acha que vai dar certo? Você acha que vai dar certo, Lucas? Eu vou sim. Bora, Bia. Bora. Não, vai. Sofia, será que ainda dá tempo de desistir? Não, papai, não dá tempo de desistir. Ai, eu tô com muito medo, Lucas. Me tira daqui. Não tem mais como, calou. Ai, Sofia. Vamos botar ali no tubo, vem. Bora. Vai. Pode ir? Pode ir! Vai, um radical! Minha nova assistente, gente! Olha a minha assistente, os dois verdes assim, ó! Calma aí, não é que eu falar já? Sofia, para o jeito! A gatinha controlando, gente! Você apertou todos os botões aqui, Sofia. Você é muito doido. Você é doido. Você é doido. Biel, esse cara é doido. Bom, galera, a aventura com meu pai foi muito da hora. Mas agora, como eu não sou de festa, eu vou brincar, né? Galera, tem um local aqui na festa que é muito irado, muito divertido. E eu não sei se o Renan conhece. Ele sabe o que eu descobri lá em cima. Um labirinto. É. Aí é. Você quer ir lá conhecer? Vamos lá, né? Fazer o quê? Vamos lá conhecer o labirinto aí. Não, você não é obrigado. Se você quiser, você pode ficar embaixo. Tá bom. Mas você não vai divertir. É. Labirinto, cara. E é um labirinto de verdade. E é muito colorido. Só que tem um problema. Depois que a gente entra, é muito difícil sair de lá. Você conhece o labirinto, Maria? Você já foi lá? Já. E eu também já fui. E eu tô querendo levar o Renan, mas eu tenho muito medo de ir lá e não conseguir sair. O Renan é bom de memória. Eu também tô com medo, mãe. Palitos tem boa memória. O quê? Palitos tem boa memória. Nossa, desculpa a minha cara. Olha só que irado. Olha aqui, Renan. Um labirinto de verdade. Eu não tô vendo nada
É porque você tá só na entrada, né? Ah, tá. Ai, mas eu tô com muito medo, Renan. Peraí, não é mais fácil, né? Pular o muro? Claro que não, Renan. Não pode. Por quê? Porque não pode. Renan, olha só quem nós encontramos aqui dentro. O quê? Nós encontramos o Biel. Ai, meu Deus, como é que... Renan, oi. Eu acho que a gente já tá perdido aqui nesse labirinto. Carol, passei que eu vou embora. Mas será que aqui é a saída, Renan? Não, não. Quer saber? Eu vou ficar quieto. Biel. Mas como é que a gente vai fazer pra sair daqui? Biel, vai. Mas você acha que aqui é a saída, Biel, desse labirinto? Deve ser a saída de emergência. Biel. Biel. Não. Biel, acho melhor você voltar. É melhor? Eu acho. Certeza? Bom, certeza eu não tenho, né? A gente precisa encontrar a saída, mas o problema é que a gente não sabe onde é a saída, né, Renan? Verdade, né? Bom, não ia por aí, não. Ai, eu vou ter que procurar a saída, eu acho que é por aqui. Ai, gente, eu tô preso no labirinto de novo. Okay. Oi? Eu tô preso. É, só você, né? Onde que eu saio? Ah, é só ir pra voltar pra trás. É, só voltar pra trás. Gente, agora eu tô com esse problema de novo. Como que eu vou sair desse labirinto? Ah, não acredito. Encontrei a saída. 2000 anos depois. Gente, a Liz é mesmo muito corajosa. Nossa, Liz, que aventura! Liz, o que, que você achou, amor? Legal, filha? Nossa, ela é muito corajosa. Vamos brincar, vem cá, quer brincar, quer brincar? Bom, Kaique me desafiou nesse brinquedinho aqui. Com certeza eu vou ganhar, Bia. Bora, meu filho, bora! Vambora! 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 O disco tá aí, Kaique. Vambora! Ai! Ai! Aê! 1-0! 1-0 pra ele. Bora, Carlão! 1-1 e o jogo tá empatado. E não é que o véio é bom mesmo. Tô tomando a cama, tô tomando a cama. Aí, vamos lá, Carol. Não, pelo amor de Deus. Ah, seu idoso. 2-1. Tá certo isso? Peraí! Deixa eu botar certinho, Michel. Ai. Deixa eu ver. Ai. Errei! Ai! Ah, vem, rapaz! Peraí, Carol, vou te ajudar, Carol. Você não tá me ajudando, não, Renan? Eu acho que eu tô. Eu acho. Vai, bora! Se vocês gostaram, se inscrevam no canal e deixem o like. Amo vocês!